Bora, negão! Cara, não tem mais.
batendo nela. E bora, galera. Pra que ganhar? E daí, tipo, de novo da rua. Já sabe o jogo, Sabrina! Bora!
Trabalha nessa esgrima! Bora trabalhar! Trabalha nessa esgrima! Bora trabalhar! Isso, pronto! Bora! Só virar! Usa grade! Só virar! Usa grade! Só bora, virar! Usou! Só virar! Usou! Abrir a grade! Só virar! Usou. Só virar! Isso! Bora! Usou a grade, Sabrina! Usou! Bora! Isso! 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 Isso. Bora! Bora! Usou! Solta! Solta e conecta! Solta e conecta! Solta bora. E conecta! Isso! Isso! Mantém esse clean, abre a base! Abre a base! Abre a base, Sabrina! Conecta o clinch! Isso, cotovelo! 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 Isso! Bora! Isso! Bora! Esgrima! Esgrima! Bora! Bora! Cotovelo, Sabrina! Cotovelo, esgrima! Isso! Bora! Isso! Empurra a cabeça! Empurra a cabeça pra baixo! Empurra a cabeça! Esgrima! Bora, esgrima! Trabalha na esgrima! Trabalha na esgrima! Isso! Mantém a esgrima! Abre a base! Abre a base! Abre a base! Esgrima, Sabrina! Abre! Não vem, não tem chão aí, negão! Bora, abre essa base! Esgrima! Esgrima, pronto! Isso! Abraçou! Ganha! Abraça, ganha. Esgrima! Isso! Não! Bora! Abre a base! Eu tenho outro jogo aí, hein? Joelha, isso. Vai! Bora, isso. Cotovelo, joelho, bora! Isso! Desce aí! Botei ela na grade! Não, não, não! Vira! Vira, vira! Vira, vira! Vira! Joelha! Joelha! Isso! Isso! Bora! Bora, conecta o cotovelo! Conecta o cotovelo! Bora, bora, bora! Cotovelo, vai puxar. Cobre a cabeça dela, tá alta, vai! Isso! Isso. Bora! Empurra a cabeça pra baixo! Esgrima! Abre a base. Esgrima! Isso! Abre a base! Esgrima! Isso, vira! Isso aí! Mantém! Mantém a esgrima! Trabalha com o cotovelo! Cotovelo! Isso! Olha aí! Bora, cara dela tá outro. Alta! Vai! Outro. Bora! Outro. Bora, Sabrina! Vai! Vai! Bora! Tá isso. Certíssimo esse cotovelo aí! Bora, ah, bora! Vai. Isso! Isso! Joga! Botei! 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 Botei a esgrima, botei. Isso! Bora! Sou! Abre, abre! Não deixe para a lateral, fica aí! Sou. Fica aí! Isso! Botei! Trabalha com o cotovelo de direito! Ó! Trabalha solto, pegou! Jabiou! Conecta é você! Isso, quem conecta é você, hein! Bora! Isso, domina o centro, domina o centro! Isso! De novo! De novo! É de novo, negão, é de novo! Isso! Abafa, bora, Sabrina, bora. Quando ela der as costas, vai pra novo. Cima também, bora. Vem, bora! Bora, conecta! Isso! Bora! Bora! Boa, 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 negão, boa! Show! Eu, boa! Isso, isso! Ela sabe que tu tá ganhando! Ela sabe que tu tá ganhando! Bora! Isso! Ela sabe que tu tá ganhando! Bateu, saiu, Sabrina! Ela quer, bora, ela tá quer agarrão! Bora! Deixa ela ir buscar! Isso! Conecta e sai! Conecta e sai! Conecta e sai, legal! Bora, bora, bora! Ela sabe que tu tá ganhando! Isso! Isso! Bora! Ela sabe, legal! Bora! Isso! Termina com o Loki. Sai, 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 sai. Isso, mantém. Mantém esse jogo. Não tem chão aí. Não tem chão. Empurra e sai, empurra e sai. Empurra e sai. Bora, bora, bora. Bora. Não tem chão, não tem chão, não tem chão. Não tem chão, empurra e sai. Empurra e sai. Esgrima, esgrima. Trabalha nessa esgrima. Não deixa ela confortável com a esgrima. E a esgrima é sua, a esgrima é sua. Bora. Abra a base. Abra a base. Isso, isso, isso. Bora, não tem, não tem, vai. Vira, sai, sai. Sai batendo, sai batendo, negão. Batendo, Sabrina, não espera bora, não bora. Isso, sai. Bora. Conecta, conecta. Bora. Conecta, sai, sai. Não tem chão, não tem chão. Conecta e sai.
Isso, sai! Vira pra grade, negão. Tu vem girando ela, Sabrina. Tu não vem andando, não. Tu vem girando ela. Ô, amor! Vira, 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 vira de frente, vira de frente. Isso! Vira, vira de frente, de frente, de frente. Vira de frente. Costa dela no tatame. Costa dela no tatame. Isso. Isso. Vai no pé. Vai no pé, negão. Vai no pé. Segura o braço. Segura o braço. Segura esse braço. Trava esse braço. Trava esse braço. Trava. Segura o braço. Segura. Encosta o queixo. Bora, negão, tu não bate aí. Tu vai girar pro outro lado, bora! Bora, bora, sacode ela, bora! Levanta, levanta! Bora, levanta, sacode se ela! Levanta, levanta, levanta e deita com se ela! Se levanta, vai! Bora, Sabrina! Levanta e se joga com ela, se joga Sabrina! Pra trás, Sabrina! Se joga! Isso! Bora! Bora! Bora, bora, Sabrina! Isso, isso! Grande palha, vem! Vira! Bora, vira! Espada, vira! Sabrina. Vira! Isso! Fica bora, por cima! Virou! Bate! Bate, virou, negão! Virou, Sabrina! Bate! Bate ela no chão! Bora, boa! Isso, bora! Isso aí! Cotovelo, isso aí, bora! Trabalhando no cotovelo, Sabrina! Tu quer isso aí? Tu treinou isso aí? Bora, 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 bora! Bora. Bora. Esse é o jogo! Tira essa bora. Mão do braço, trabalha no cotovelo! Não! Trabalha cadê no a posiçãozinha lá? Cadê? Bora! Bom, não! Bom, bom. Trabalha no cotovelo, não. Trabalha no cotovelo! Sabrina! Trabalha no cotovelo, Sabrina! Trabalha no cotovelo, Sabrina! Isso, empurra e trabalha no cotovelo! Bora, Sabrina! Não deixa o tempo acabar, não! Tu tá aí! Termina tu tá batendo, em casa. Sabrina! Bora, termina só. Batendo, isso! Bora, termina isso. Batendo! Vai! Prende o pau até, vai! Olha o pé! Bora, isso! De novo! Bora. Levanta! Levanta no bate-estaca, levanta! Bora, Sabrina, levanta e desce, vai! Bora! Bora! Bora, Sabrina, isso! Escuta. Isso, bate! Levanta e desce, cotovelo! Bate. Cotovelo! Isso! De novo! Empurra e desce o cotovelo! Abre a base, assim não! Assim não, pressão, Sabrina! Pressão. Assim não! Bora! Trabalha no cotovelo, Sabrina, vem! Isso! Termina a luta aí que é tua, negão! Bora! Termina a luta aí que é tua, negão, vem isso! Bate! Bate aí pra terminar, velho! Bora, bate! Bate! Bate. Isso! Bate! Bate! Discurso e bate! Bate, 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 bate! Bora, Sabrina, bora. Bate! Isso! Deixa nada, não deixa isso. Nada! Bate! Vai. Vai! Bate! Cotovelo! Isso. Cotovelo! Bora! Cotovelo, entra. Isso! Entra, Sabrina! Bora, 10 segundos! 10 segundos, vai! Vai! Isso! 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 Isso. Isso! Olha a isso. Isso! Vai, cotovelo! Boa, boa! Isso. Termina batendo, negão! Bora! Ah. Ela, negão! Boa, Sabrina! Boa, Sabrina!